Olha só, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Do outro lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mas por que será que a tia começou a aula fazendo exercício? Ela tá ficando. Não. Nós estamos falando da nossa aula de ciências hoje. E a nossa aula de ciências é sobre cuidando da nossa saúde. E para cuidar da nossa saúde, a gente deve ter uma boa alimentação. Nós devemos praticar exercícios. Todos os dias, quando a gente se acordar, a gente deve fazer alongamentos para poder, ó, colocar os nossos ossinhos nos seus devidos lugares, para que a gente evite, assim, algumas fraturas, dores, cansaço, né? Mal-estar e até mesmo aquela falta de ânimo para você fazer as suas atividades no seu dia a dia. Então, sempre comece o dia de vocês com um café da manhã bem reforçado, bem colorido, cheio de frutas, sucos, alimentos saudáveis e pratiquem exercícios. Mas a gente vai aprender e vai entender melhor isso vendo os nossos slides da nossa aulinha de ciências. Lembrando que esse assunto de vocês está aqui, ó, no módulo 3, certo? Na página, deixa a tia achar a página aqui que a tia perdeu. Olha só, aqui na página, aqui, 178, nós vamos começar aqui dessa paginazinha. Olha só, cuidando da saúde, lembrando que é muito importante para todo ser vivo que ele possa cuidar da sua saúde. Então, vamos lá para os nossos slides. Olha só, meus amores, então vamos prestar bastante atenção aqui à explicação da tia e aos nossos slides, né? Porque imagem fala muito e vamos começar observando essa imagem aqui. O que será que essa família está fazendo? Está o quê? Fazendo uma pequena corrida, né? Os pais e seus filhos estão fazendo uma corrida numa rua calma e tranquila, né? Vendo a nossa beleza, da nossa natureza, para assim cuidar da sua saúde, porque é sobre isso que nós vamos falar, cuidando da saúde. Em geral, nossos dias são bem agitados. Temos muitas atividades e tarefas, mas fica mais fácil quando temos disposição para realizá-las e nos relacionarmos bem com os nossos colegas. Tudo isso está relacionado à saúde, certo? Quando a gente fala de saúde, não é só o fato de você ter ou não algum tipo de doença, mas sim de você estar bem fisicamente e mentalmente para que você possa interagir de forma prazerosa a partir do momento que você esteja praticando algum tipo de atividade ou alguma tarefa doméstica, tá certo? Vamos observar. Essa imagem aqui está no livro de vocês aí, certo? No livro de ciências. E vocês vão primeiro observar essa imagem aqui com atenção, porque nós vamos responder algumas perguntinhas relacionadas a ela. Prestaram atenção? Observaram direitinho? Então, vamos lá. É a atividade da página 179 do módulo 3, tá certo? E é referente a essa imagem que a gente viu aí, que também está no livrinho de vocês. O que as crianças da fotografia estão fazendo? Meus amores, o que é que essas crianças aqui, ó, estão fazendo? O que é que elas estão fazendo? Elas estão
Brincando, isso mesmo. Brincando. Lembrando que essa atividadezinha está no livro de vocês, vocês devem copiar as perguntas e respostas no caderno, certo? Letra B. Em sua opinião, o que é ter saúde? Para vocês que estão aí em casa assistindo a nossa aulinha, o que é ter saúde para vocês? Vocês sabem me dizer? Quem sabe dizer o que é ter saúde, meus amores? Será que é somente sair correndo, pulando, gritando? E aí, o que será que é ter saúde para vocês? Já pensaram? Já se fizeram essa pergunta? O que será que é saúde para cada um de nós? Então vamos lá responder agora. O que será que é saúde para a gente? Na minha opinião, o que é ter saúde? É estar bem. Na minha opinião, tá, gente? É a opinião da professora. Estar bem fisicamente, mentalmente, pois o nosso corpo também depende muito da nossa mente. Para a tia, ter saúde é estar bem fisicamente e mentalmente, certo? Olha só, letra C. De que forma podemos cuidar da nossa saúde? O que é que a gente pode fazer? O que é que a gente deve fazer para poder cuidar da nossa saúde? Para que a gente não venha ficar doente, para que a gente não venha ter uma anemia, uma fraqueza. Olha só, ter uma boa alimentação. Alimentação é fundamental, né? Olha só, ir ao médico periodicamente. Ir ao médico periodicamente. Oh, peraí, gente. Periodicamente, vírgula, vamos ver mais um. Fazer atividades físicas. Fazer atividades físicas. Pronto. Então, bora lá. Letra A. O que as crianças da fotografia estão fazendo? Brincando. Em sua opinião, o que é ter saúde? Na opinião dessa humilde professora, é estar bem fisicamente e mentalmente. Letra C. De que forma podemos cuidar de nossa saúde? Ter uma boa alimentação, ir ao médico periodicamente, fazer atividades físicas, certo? Esses são alguns cuidados que nós devemos ter para ter uma saúde boa, uma saúde nota mil. Olha só. Agora a gente vai ler um poema que está aí no livrinho de vocês, no módulo 3, tá certo? Prestem bastante atenção, tanto no poema quanto nas imagens que a tia colocou aí para vocês. Como a tia falou, uma imagem fala muito também. Então, olha só. Saúde é, leia o poema a seguir. Saúde, alegria da vida. Sou criança sorridente, sou alegre e muito feliz. Amo e sou amado, respeito e sou respeitado. Por favor, preste atenção naquilo que vou dizer. Cuide da higiene e saúde para muitos anos viver. Sou asseado e cheiroso. Tomo banho todos os dias. Escovo bem meus dentes. Meu sorriso é de alegria. Minha alimentação é saudável e nutritiva. Não como em excesso para ficar saudável. Ter amigos verdadeiros para brincar e conversar. Sozinhos não podemos viver. É preciso respeitar e conviver. Se vocês observaram aí no textinho, né, no poema, tem duas palavras que estão grifadas, que é asseado e nutritiva. A tia colocou aqui, ó,
para vocês, em vermelho, em destaque, para vocês saberem. Por que que essas palavras estão destacadas no poema? É porque são palavras que normalmente a gente não sabe o significado. Asseado quer dizer limpo. E nutritiva quer dizer que alimenta. É em relação à comida, é algo que nos alimenta. Olha só. Gosto muito de brincar. Corro, pulo, pulo, corro. Atividades físicas variadas para crescer ágil e com saúde. Faz bem para a vida estudar muito e aprender. Preparar para o futuro do bem viver. A gente não vai apenas estudar somente, né? A gente precisa ter atividades físicas, movimentar o nosso corpo para ter um futuro do bem viver. Sou calmo e equilibrado. Converso minha mente sadia. Conservo minha mente sadia. Penso para falar e agir. Para erros evitar. Ajudo em casa naquilo que eu posso fazer. Para manter tudo limpo, higiene e saúde são vida. Se fico doente, logo vou ao médico. Não deixo para depois. Sem saúde não há vida. Deito cedo toda noite, depois de um belo dia. Durmo a noite inteira, amanhã será outro dia. Esse poema, ele fala justamente sobre saúde, dizendo mais ou menos a vocês o que é ter saúde, quais as atitudes que nós devemos ter, o que nós devemos fazer para ter uma boa saúde. E aí, no livrinho de vocês, em relação a esse poema, ele traz uma pequena atividade. Está lá no finalzinho da página 181 e fala: sublinha o poema as ações relacionadas à saúde. Nesse poema aqui, a gente vai passar um traço nas frases relacionadas à saúde, tá certo? Então, a tia vai voltar o poema lá para o início. Olha só. Aê! E nós vamos grifar somente as frases, né? As ações aí no poema que estão relacionadas à saúde. Então, nesse primeiro trecho tem assim: sou criança sorridente, sou alegre e muito feliz, amo e sou amado, respeito e sou respeitado. O que é que nesse trecho, nessa estrofe aí, está relacionado à saúde? Lembra que a tia falou que a nossa saúde não é somente física e sim mental? Então, nós vamos grifar. Eita, a tia derrubou o piloto. Nós vamos grifar: amo e sou amado, respeito e sou respeitado, porque isso também faz bem à nossa saúde. Quando a gente é amado de verdade, quando a gente é respeitado em relação às nossas diferenças, a quem nós somos, isso faz um bem danado para a nossa vida. Então, nesse primeiro estrofe, vocês vão grifar essas duas frases: amo e sou amado, respeito e sou respeitado. Na próxima estrofe. Eita, que a tia passou, foi demais agora. Pronto. Na próximas estrofes, vamos ver. Por favor, preste atenção naquilo que vou dizer. Cuide da higiene e saúde para muitos anos viver. Nessa estrofe aqui, nós vamos sublinhar essa linha aqui, essa frase. Cuide da higiene e saúde. Essa frase, ela está relacionada a nossa saúde, né? Dizendo que a gente precisa ter higiene e saúde, tá certo? Na próxima estrofe, nós vamos sublinhar o... Olha só, sou asseado e cheiroso, tomo banho todos os dias, escovo bem meus dentes, meu sorriso é de alegria. Nós vamos sublinhar, escovo bem os meus dentes, escovo bem os meus dentes, certo? Vocês vão sublinhar aí. Tia, e aí? Tomo banho todos os dias. Sublinho ou não sublinho? Faz parte da saúde, né? Então, vamos sublinhar também. Tomo banho todos os dias. Faz parte da higiene. Vamos passar para os próximos trechos. Deixa a tia apagar aqui para vocês não se confundirem, né? Então, bora lá. Minha alimentação é saudável e nutritiva. Não como em excesso para ficar saudável. Nessa estrofe aqui, vocês vão grifar as primeiras três linhas. Minha alimentação
é saudável e nutritiva, não como em excesso. Porque toda vez que a gente come em excesso, a gente pode passar mal, então isso não faz bem à saúde. Por isso que não como em excesso faz parte de cuidar da saúde. Ter amigos verdadeiros para brincar e conversar. Sozinhos não podemos viver, é preciso respeitar e conviver. Nesse trecho aqui, nessa estrofe, nós vamos sublinhar todas as linhas, certo? Por quê, tia? Porque ter amigo é muito bom, é muito saudável, faz muito bem para a nossa pessoa, para a gente, né? Brincar, conversar, faz com que a gente fique mais ativo, mais alegre, mais participativo. Sozinho, ninguém nasceu para viver sozinho, né? É tanto que Deus criou tanto o homem quanto a mulher, o sexo feminino e o sexo masculino, seja no que diz respeito ao ser humano quanto aos animais, pois cada um deve ter o seu pazinho. E é preciso respeitar e conviver. A partir do momento que a gente convive, a gente também deve estar respeitando as diferenças, as pessoas. Vamos para a próxima estrofe. A tia vai apagar aqui. Vocês vão acompanhando aí no módulo 3. Agora nós vamos para a página 181. Olha só. Gosto muito de brincar. Corro, pulo, pulo, corro. Atividades físicas variadas. Para crescer ágil e com saúde. Nessa estrofe, vocês vão sublinhar as três primeiras linhas, certo? Todas elas estão falando sobre saúde. Lembrando que a saúde não é somente física, é a saúde mental também. E brincar faz parte de alimentar a nossa saúde mental, né? E deixar a gente muito bem. Na próxima estrofe, faz bem para a vida, estudar muito e aprender. Preparar para o futuro do bem viver. Nessa estrofe, vocês vão sublinhar a linha estudar muito e aprender, pois isso também faz parte da nossa saúde. Quando a gente está com a nossa saúde em dias, quando a gente está com a nossa saúde boa, a gente consegue aprender e adquirir conhecimento com mais facilidade. Tem algumas pessoas que às vezes têm algum tipo de dificuldade e não é que ela tenha algum problema, mas às vezes é só um déficit de vitamina. E aí, através da alimentação, ela consegue regularizar isso, tá certo? Olha só. Sou calmo e equilibrado. Conservo minha mente sadia. Penso para falar e agir, para erros evitar. Nessa estrofe, vocês irão sublinhar a primeira, segunda e a terceira linha. Porque aqui está falando, está relacionado à saúde mental de cada um de nós, tá certo? Na próxima estrofe, ajudo em casa, naquilo que posso fazer, para manter tudo limpo, higiene e saúde são vida. Vocês vão sublinhar, para manter tudo limpo. Quando a gente está num ambiente limpo, num ambiente arejado, a gente tem uma saúde melhor e mais estável. Agora nós vamos para as nossas duas últimas estrofes. Se fico doente, logo vou ao médico. Não deixo para depois. Sem saúde não há vida. Vocês irão sublinhar, ó. Logo vou ao médico. Se você está doente, você precisa cuidar da sua saúde e precisa ir ao médico. Na última estrofe, deito cedo toda noite, depois de um belo dia. Durmo a noite inteira, amanhã será outro dia. Deito cedo toda noite, durmo a noite inteira. Isso faz parte também para que a gente possa ter uma boa saúde. Então foram essas linhas aí que a gente grifou, certo? Esses versos que a gente grifou aí no, nas estrofes, referente às ações relacionadas à nossa saúde. Lembrando que a saúde, ela não se diz apenas em relação à saúde física, mas também à nossa saúde mental, tá certo? Agora vamos dar continuidade aos nossos slides. E olha só, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, que é conhecida por essas siglas, OMS, ter saúde é mais do que apenas não apresentar doenças. A pessoa com saúde se sente bem nas condições em que ela vive, em seus relacionamentos, em seus pensamentos e sentimentos.
Então, você está bem, você está com a sua saúde em dias, não quer dizer que você não tem nenhum tipo de doença, mas também que você está bem em todas as áreas da sua vida, seja ela nas condições em que você vive, no que diz respeito ao relacionamento, aos seus pensamentos e aos seus sentimentos, certo? Aqui tem: observe a cena a seguir e circule as ações que contribuem para a nossa saúde. Essa atividadezinha é a da página 182 e 183 do livrinho de vocês que a gente vai mostrar agora. Olha só, a imagem da tia já está circulada, porque a tia pegou lá no livro, certo? E aí vocês vão fazer no livrinho de vocês. Então, na página 182, quais são as ações, quais são as cenas que são referentes às ações que contribuem para a nossa saúde? Lavar as mãos, escovar os dentes, comer frutas, brincar. Então vocês irão circular todas essas cenazinhas aqui aí no livrinho de vocês, tá certo? Página 183. O que é que a gente vai circular aqui? Mais uma vez, estudar, que é você nutrir a saúde da sua mente, brincar, conversar, interagir com o outro e mais uma vez brincar. Então vocês irão circular todas essas ceninhas aqui aí, porque todas elas são referentes a ações que fazem bem à nossa saúde. Ter uma vida saudável depende muito das atitudes que temos em nosso cotidiano. Veja a seguir algumas atitudes que contribuem para a nossa saúde. Ter uma alimentação variada e em quantidade suficiente. A gente deve comer um prato bem colorido, mas numa quantidade que seja suficiente para encher a nossa barriguinha. Nem demais, nem de menos, tá certo? Lavar bem os alimentos antes de ingeri-los. Toda vez que a gente for comer algum tipo de alimento, a gente deve lavar bem. Se possível, deixar ele alguns minutinhos dentro do hipoclorito ou da água sanitária com água, certo? Manter a limpeza do corpo e dos dentes. Todos os dias, né, nós devemos tomar no mínimo de 3 a 4 banhos por dia e escovar os dentes toda vez que a gente comer algum tipo de alimento. Praticar atividades físicas. Nós devemos sempre estar nos exercitando, seja numa academia, seja numa academia ao ar livre, como a gente viu na aula de ciências, né, na aula anterior, ou até mesmo em casa, fazendo alongamento, vendo alguns exercícios. Hoje no YouTube tem vários vídeos que ajudam, né? Professores que fazem vídeos e ajudam a gente a poder estar se exercitando. Ter momentos de lazer e horários adequados para dormir. A gente deve sim ter o nosso lazer, mas a gente deve ter o nosso horário regulado de dormir. A gente nem pode dormir cedo demais e nem pode dormir tarde demais, porque isso pode vir a prejudicar o nosso desenvolvimento no outro dia. Relacionar-se bem com as pessoas. Aí a gente está falando no que diz respeito à saúde mental, né? A gente deve sempre se relacionar bem com toda e qualquer pessoa, lembrando que todos nós merecemos respeito. Praticar atividades físicas. Praticar atividades físicas contribui para a saúde do corpo e da mente. Os exercícios físicos ajudam a fortalecer nossos músculos e os ossos e a prevenir doenças relacionadas ao coração e à circulação sanguínea. Além disso, praticar as atividades físicas auxilia a diminuir o estresse e pode ajudar a fazer novos amigos. Quando a gente está, né, se exercitando em um parque, numa praça, a gente pode acabar fazendo novos amigos, né? Criar um vínculo com aquelas pessoas que também estão praticando algum tipo de atividade naquela localidade. E lembrando que a gente vai estar aí prevenindo doenças do coração e no que diz respeito à circulação sanguínea. Olha só, a prática de esportes não é a única maneira de realizarmos atividades físicas. Muitas brincadeiras também estimulam a movimentação do corpo. Além de diversas, essas brincadeiras contribuem para a saúde. Aqui nós temos o exemplo de duas brincadeiras, que não necessariamente é um exercício físico, mas elas ajudam a tonificar e a movimentar o nosso corpo, além de ser bem divertido e bem alegre. Pular corda é uma brincadeira na qual temos de pular e girar várias vezes a corda. Esconde, esconde é uma brincadeira muito divertida. Nela, os participantes correm, pulam e se escondem, interagindo com os colegas. Olha só,
Quando praticamos atividades físicas, evitamos o sedentarismo, que é caracterizado pela pouca movimentação do corpo. O sedentarismo pode causar vários problemas à saúde, como doenças relacionadas à obesidade. A tia pegou a foto aqui, né, de uma pessoa muito, muito, muito obesa. Ela não consegue andar sozinha, ela precisa de ajuda. E ela passa a maior parte do tempo dela sentada. Então, a gente deve tomar bastante cuidado, né, no que diz respeito à nossa saúde, para que não venha acontecer esse tipo de doença, que a obesidade também é uma doença. E hoje em dia, a gente está vendo muito das nossas crianças, dos nossos jovens, dos nossos adolescentes, com sobrepeso, com problema de diabetes, com problema de pressão, justamente porque não faz atividades físicas e não tem uma alimentação nutritiva, balanceada. Uma das principais causas do sedentarismo é substituir atividades que estimulam a movimentação do corpo por atividades que realizamos sentados. Utilizar computadores, videogames e televisão em excesso, por exemplo, favorecem o sedentarismo. Antigamente, as televisões você tinha que se levantar, apertar o botãozinho para ligar, desligar, para mudar o canal. Hoje, nós temos o quê? O controle remoto, a gente já não faz mais nada, deita no sofá e já era. Videogame, computador, nem se fala, né? A gente leva para onde quer, deitado no banheiro. Então, hoje em dia, a tecnologia nos ajuda muito, mas também nos prejudica muito. Então, atenção a isso. Olha só, criança utilizando o computador para estudar. Se utilizada de maneira adequada, a tecnologia pode ser uma grande aliada da saúde do ser humano, certo? Nós temos que saber como usar essa tecnologia. Esperamos que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje. Até mais e um beijo grande no coração de vocês. Olha só, meus amores, para essa aulinha de ciências, vocês vão precisar do módulo 3 de vocês e irão responder as páginas 184, 186 e 187, tá certo? Prestem atenção, caprichem e não esqueçam de responder as atividadezinhas do livro de vocês que a tia respondeu durante a aula, tá bom? Beijo grande e tchau!